Pro. Pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo tudo bem, graças a Deus. Pessoal, mais um vídeo para o meu canal. Mas antes de eu estar começando esse vídeo, pessoal, já peço a vocês que deixem aquele like para favorecer o vídeo aí, beleza? E tem um link de um parceiro nosso aí na descrição desse vídeo aqui. Peço a vocês que vai lá, clica no link, faz uma visitinha lá pro parceiro nosso aí, beleza, pessoal? Se vocês gostarem, vocês inscrevam-se, deixa aquele like lá também para favorecer o vídeo do camarada lá, beleza? Pessoal, foi postado um vídeo aqui no meu canal falando sobre esse carinha aqui, ó. Lanescape Angel Chorus, né? Som de coros. Foi postado um vídeo falando sobre esse carinha. E nesse vídeo, pessoal, até aqui nos cards, você clicar, vocês vão ver. E eu tinha até falado, pessoal, se eu batesse a meta de 300 likes nesse vídeo que eu postei falando sobre este pedal, eu iria mostrar o som dele para vocês. Eu tô aqui hoje para mostrar o som desse pedal para vocês, beleza? E eu vou testar esse pedal aqui, vamos ver o som dele como é que fica no meu violão, né? Vou testar no meu violão mesmo, porque a minha guitarra, infelizmente, eu vendi. Vendi minha guitarra, pessoal, infelizmente. Então eu vou ter que testar no meu violão. Você que já tem a curiosidade aí de saber como fica um efeitinho assim de pedal no violão, vocês vão saber aqui hoje no meu canal. Então já peço a vocês que não saiam daí, beleza? Para vocês ficar por dentro e matar essa curiosidade de vocês, beleza? Então, sem perca de tempo, eu vou, de acordo aqui que eu vou fazendo o teste aqui com o pedal, eu vou mexendo nos controles aí básicos aí para vocês sentir o drama aí desse carinha aqui, beleza? Então, sem perca de tempo, pessoal, vou ligar aqui agora o meu pedal, minha caixa já tá ali, meu violão também está ali esperando. E vamos para o vídeo, beleza? Vou ligar aqui o pedal, falou? Então, pessoal, já tô aqui com o meu pedal Lanescape Chorus conectado aqui no meu violão, beleza? Primeiro, pessoal, vou mostrar para vocês como seria sem o efeito do pedal no violão. Tô aqui com o meu violão da Maicon, já está conectado, vocês podem ver aqui, pedal em cima da mesinha, direitinho, beleza? E depois vou mostrar o efeito do pedal no violão. Vou mostrar primeiro sem o efeito do pedal no violão, para vocês distinguir aí a diferença do chorus conectado ao violão, beleza? Então vamos lá, seria isso aqui sem o efeito do pedal, ó. A batida básica só para vocês terem noção aí como muda o som do violão, o chorus, beleza? Sem o chorus. Vou ligar aqui o efeitinho aqui para vocês verem agora. Vocês podem ver que acendeu a luzinha lá no fundinho, beleza? Seria isso aqui com efeito chorus. Olha que bacana, que impressão. Pessoal, esse pedal é excelente para você tocar aí em barzinhos que tá cansado de ver aquele som de violão assim já repetitivo, aquele mesmo som de violão assim que nem sempre fica bom na caixa, porque para mim um som do violão é bom mesmo, ele é acústico e exatamente quando eu vou gravar um som de violão eu uso o microfone, beleza? Eu não gravo conectado ao cabo, beleza? Então esse é o som do chorus, ó. Olha o outro relé, ó. Rende muito. E aqui estão os controles básicos, que é o volume. Aqui
Aqui você reduz um pouco da... Ó, você reduz um pouco aí do som, né? Ó, ou coloca mais aqui nesse caso aqui, como é que fica o som. Aqui o som dele que eu vou controlar de acordo aqui. Aí eu gosto de usar do jeito que tá aqui. Meu violão tá fretado aqui, beleza? Tá tudo neutro aqui. E aqui eu controlo aqui. Aqui eu tenho um ganho de volume, né? Pra dar um pouquinho mais de volume, um pouquinho mais de vibrato aqui no violão, ó. Então passando aí só pra mostrar pra vocês o som do violão, como é que fica, olha. Vou fazer uma batida aqui mais rápida pra vocês verem, ó. Então é isso aí, pessoal, mostrando pra vocês aí o som do meu pedal, beleza? E logo mais eu vou estar fazendo aí Strindberg, esse aqui, ó, Maicon, violão da Maicon, beleza? Logo mais vai ter o vídeo aí pra vocês, beleza? E então se você gostou, deixa aquele like aí pra fortalecer o vídeo, beleza? E vocês que tá chegando agora no meu canal, que tá inscrevendo-se, não esqueçam de ativar o sininho de notificações para vocês ficar por dentro dos vídeos que estão sendo publicados no meu canal. Beleza, pessoal? Pessoal, então tá, é isso aí o vídeo de hoje. Aquele abraço para vocês, beleza? Beijo no coração, Deus abençoe todos vocês. Até a próxima. Tchau.